Queridos amigos, mais um dia estamos aqui para falar desse livro maravilhoso chamado Os Mensageiros. Primeiro, queria te agradecer pelo seu carinho, por você estar acompanhando semanalmente esse programa, que é levar um capítulo desse livro tão apaixonante para o seu coração. Para nós também, é a oportunidade que você está dando de nós podermos nos aperfeiçoar um pouco mais, porque temos que ler mais. Temos que procurar novos conceitos dentro desse livro tão magnífico. Nós vimos a semana passada, no último capítulo, exatamente Tobias elevando André Luiz para o centro Os Mensageiros. É como se fosse uma faculdade, uma universidade, aonde ele então tem um contato com a Aniceto. Vimos também que a Aniceto manda chamar aquele médico que ele havia mencionado do grupo de 47 pessoas que estavam com ele. É o único médico para que os dois pudessem juntos trabalhar. Apresentou a ele Vicente, esse médico. E agora, então, nós vamos perceber o contato dos dois: Vicente e André Luiz. E logicamente trocando uma ideia sobre os seus problemas e sobre o porquê ali ele se encontra. Mas antes disso, não podemos esquecer. André Luiz, como é que você está? Tudo bem? Tudo em paz, graças a Deus. Que alegria, querido Sérgio. Que alegria, querido telespectador, em poder apresentar, em poder aprender ao passo que falamos com o livro Os Mensageiros, e ficamos na rogativa de sempre. Que Deus, o nosso Pai Criador, nos abençoe hoje e todos sempre. André, vamos começar a ler um pouquinho o caso, Vicente, porque agora Vicente vai contar para André Luiz o seu drama. E nós vamos começar a perceber que daqui para frente são histórias magníficas. De pessoas que tiveram suas experiências na terra. É verdade que eles erraram, mas é verdade também que isso é um ensinamento para que nós não caiamos nos mesmos erros. Vamos lá, André Luiz? Vamos lá. Capítulo 4: O caso Vicente. Impossível traduzir meu contentamento com a nova companhia. Vicente, semblante muito calmo, olhar inteligente e lúcido. Irradiava carinho e bondade, sensatez e compreensão. Disse-me de sua alegria por haver encontrado um companheiro médico. Alojou-me convenientemente junto dele, demonstrando extrema generosidade fraternal. Era o primeiro colega na profissão, igualmente recém-chegado das esferas da crosta, de quem me aproximava. De modo direto, trocamos ideias largamente sobre as surpresas que nos defrontavam. Comentamos as dificuldades oriundas da ilusão terrestre, a miopia da pequena ciência, os problemas profundos e sedutores da medicina espiritual. André, dá uma pequena parada aqui. Tem dois pontos que eu acho interessante para continuarmos a leitura. Primeiro, não é? E nós sempre enfatizamos isso. André Luiz era um mero desconhecido em nosso lar. Não tinha família, não tinha casa. Vamos dizer assim, era um desabrigado. Morava de favor. Então, primeiro foi para o hospital a pedido de sua mãe, que intercedeu. Segundo, quando saiu do hospital, foi para a casa de lísias Depois começou a trabalhar na Câmara de Retificação, passou a dormir lá. Agora então, vai passar ao convívio com Vicente para que possam ter essas experiências juntos. Tudo isso porque, logicamente, ele não tem um lugar para ficar. Você já imaginou que coisa triste você sair do seu trabalho à noite e não ter uma casa para retornar, ter familiares para comungar uma conversa? Não é? é interessante nós analisarmos isso. Ele é um verdadeiro espírito que estava ali de favor. É igual ping-pong é jogado para todo lado. Por quê? Exatamente porque ele não tem méritos espirituais. É importante nós analisarmos isso. Ah, mas André Luiz é um espírito evoluído, não. Não é um espírito evoluído. André Luiz é um espírito altíssimamente evoluído no campo intelectual, é verdade. Mas um espírito profundamente no campo moral até então comprometido e outro ponto que nos chama a atenção é o amor que Vicente já estava tendo em nosso lar e ele então cerca André Luiz de muito amor, de muito carinho, para que André Luiz pudesse ficar mais à vontade na sua companhia. E eles também mostram nas conversas que tiveram que a medicina que da terra ainda estava muito aquém da medicina que eles já tinham do lado espiritual. Hoje nós podemos dizer que o que nós temos hoje de mais sofisticado é ultrapassado numa região superior no mundo espiritual, mas gradativamente nós também receberemos todas estas bênçãos. Continua a leitura. Vicente, conquanto não houvesse feito ainda qualquer visita ao plano dos encarnados, em caráter de serviço, admirava Niceto extraordinariamente. E punha-me ao corrente dos estudos valiosos a que se entregava junto dele. Estava cheio de conceitos entusiásticos. Em pouco mais de uma hora, nossa intimidade semelhava-se ao sentimento de dois irmãos unidos, desde muito, por laços espirituais. O novo companheiro conquistar a minha infinita confiança, evidenciando nímia delicadeza, indagou da minha posição perante os parentes terrestres, ao que respondi com a história resumida de minha singular aventura, ao conhecer as segundas núpcias de minha viúva. imprimi toda a ênfase possível ao meu relatório verbal, sensibilizando-me profundamente, no curso da narrativa. Em cada pormenor, culminante dos fatos, detinha-me de propósito, salientando meus velhos sofrimentos e relacionando de sabores que me pareciam insuperáveis. Vamos dar uma pequena parada para a gente fazer uma reflexão, porque como André Luiz sentiu em Vicente um amigo, e Vicente perguntou qual seria a sua experiência terrena, já estando no mundo espiritual. André disse, não, não foi boa, porque eu estava ansioso para ver a família. Cheguei na minha casa, a minha esposa é, já estava com outro marido, havia retirado todas as fotos da parede. É, havia ensinado os filhos desde pequeno que não deveria fazer nenhuma menção do pai, e isso me deixou profundamente é, magoado. E ele começa então a voltar para o homem velho, e começa a narrar de uma maneira minuciosa, contando com pormenores, é, o seu drama. É interessante, André, tem uma palavra que nós usamos muito, que é a palavra ressentimento. A palavra ressentimento quer dizer ressentir. Toda vez que eu conto para alguém o meu drama, a minha dificuldade, o meu problema, eu sinto de novo. E é interessante que a própria ciência hoje está nos mostrando que há muitas pessoas que estão adquirindo o câncer. Ou para os portugueses, o cancro, não por ser uma doença oriunda do processo kármico, mas tendo em vista todos nós termos a célula cancerígena, quando nós desenvolvemos uma mágoa muito acentuada sobre este ou aquela pessoa, o câncer se desenvolve. Então, hoje nós estamos sendo tratados no campo da psicologia, para entender o quanto é importante o nosso pensamento. E aqui então Vicente permite que André Luiz se aprofunde na sua dor. E nós vamos ver um pouco à frente como é que Vicente, de uma maneira bastante sutil, chama André Luiz para que ele possa então repensar, para que ele possa então tirar essa mágoa. Que estava fazendo tanto mal a ele. Vamos continuar a leitura? Continua a leitura. Vicente ouviu silencioso, sorrindo a intervalos. Quando terminei a comovida exposição, ele pôs-me a destra no ombro e murmurou: Não se julgue desventurado e incompreendido. Saiba, meu caro André. Que você foi muitíssimo feliz. Como assim? Sua Zélia respeitou o companheiro até o fim, e o segundo matrimônio em tais circunstâncias não é de admirar. No meu caso, porém, a coisa foi muito pior. E dado meu justo espanto, o novo amigo continuou. Explico-me. Meditou alguns instantes, como quem alinhava. Reminiscências e prosseguiu. Antes de nós entrarmos no caso Vicente, não é? André Luiz mais ou menos se espelha André a nós. Por quê? Porque a nossa dor é sempre maior do que o outro. Você que está nos ouvindo, você já pagou para pensar nisso? Às vezes alguém se aproxima de nós e eu digo que até na dor nós somos orgulhosos, queremos ser mais do que o outro. Veja como isso é verdade. Às vezes alguém se aproxima de você e diz assim: Nossa, eu estou com uma enxaqueca terrível. E a pessoa, quando você termina de dizer, ela diz assim: Isso não é nada. Eu estou com palpitação no coração, eu estou com um problema gástrico, e você, e a minha unha então? Está encravada. Você precisa ver que coisa terrível. Até na dor, nós queremos ser mais que o outro. Lógico que André Luiz narrou a sua dificuldade. Mas Vicente diz a ele: André, isso não é motivo para essa revolta. Primeiro, a tua companheira te respeitou. Vocês viveram um casamento feliz. Com o seu retorno para a pátria espiritual, deixando as crianças pequenas, ela se viu na necessidade de constituir uma nova família. Era é jovem ainda, tinha necessidades. É, sexuais, tinha necessidade de um convívio, alguém para compartilhar o crescimento dos filhos na terra. Mas eu vou te contar, André, a minha história, e você preste muito atenção à história de Vicente, que é uma história bastante comovedora. Porque André Luiz se julgava, naquele momento, ser a pessoa que mais sofria, e ele vai ver. Que o caso de Vicente é pior do que o dele. E agora é que nós vamos compreender quem é Vicente e como ele lidar com tudo o que ele passou quando estava encarnado, quando ele desencarnou e soube do que havia ocorrido. Não pode você imaginar como foi intenso o sonho de amor do meu casamento. Logo após a aquisição do diploma profissional, aos 25 anos, exposei. Rosalinda, exultante de ventura, não levava a esposa tão somente uma situação material confortadora e sólida no terreno financeiro, mas também os meus tesouros de afeto e devotamento. Minha felicidade não tinha limites. Em pouco tempo, dois filhinhos enriqueceram-me o lar ditoso. Meu bem-estar era inexprimível. Em virtude das reservas bancárias, não me especializei na clínica, consagrando-me todavia apaixonadamente ao laboratório. Atendendo aos meus pendores, não me foi difícil atrair a confiança de numerosos colegas e vários centros de estudos, multiplicando pesquisas e resultados brilhantes, e Rosalinda, era a minha primeira e melhor colaboradora. De quando em quando, notava-lhe o enfado no trato com os tubos de ensaio, mas minha esposa sabia então calar as contrariedades pequeninas a favor de nossa felicidade doméstica. Parecia compreender-me integralmente. Era aos meus olhos a mãe dedicada e companheira sem defeitos. Ele começa então, de uma maneira muito sutil, a contar um pouco desde sua formatura como médico, passando pelo casamento, os sonhos de jovens para formar um lar. É, dá a entender que também foi um cientista que saiu da área médica para a área laboratorial de ensinos, de pesquisas, não é Logicamente, também foi algum pesquisador importante que nós tivemos aqui no Brasil. Os nomes são nomes que, logicamente, não são os pertencentes à sua última existência. Os nomes das pessoas no livro, lógico, foram modificados exatamente para resguardar a própria família. Então, ele diz que era uma pessoa compreensível até então, entendia as suas dificuldades, entendia o pouco tempo que lhe sobrava para ficar no lar, apesar de que a esposa o acompanhava no laboratório. Coube a ela é, encaminhar os filhos, dar a educação aos filhos, porque ele então estava muito envolvido com o trabalho na sua área médica. E aí, nós vamos agora ver um pouco mais do que aconteceu com esse relacionamento de Vicente e Rosalinda. Continua a narrativa. Contávamos dez anos de ventura conjugal, quando meu irmão Eleutério, advogado solteiro, algo mais velho que eu, deliberou localizar-se junto de nós. Rosalinda foi inexcedível em atenções, considerando que se tratava de pessoa de minha família. Eleutério entrou em nossa casa como irmão, embora residisse em hotel, compartilhava dos nossos serões caseiros, sempre bem posto e interessado em agradar. André, só para a gente situar a pessoa que está nos ouvindo. Para nos acompanhar a linha de raciocínio de Vicente, é um irmão consanguíneo de Vicente. Ele era advogado, mais velho do que Vicente, então perceba que, apesar dele morar num hotel, ele começou a estreitar o convívio à casa de Vicente e Rosalinda. E percebeu-se que Rosalinda e o irmão começaram a ter uma afinidade muito grande. E a partir de agora, você vai acompanhar o que aconteceu. Observei desde então que minha mulher se modificava pouco a pouco. Exigiu fosse contratado um auxiliar que a substituísse nos meus serviços, alegando que os nossos filhinhos não dispensavam assistência maternal, mais assídua Anuí, satisfeito. Tratava-se, afinal, de providência interessante ao bem-estar de nossos filhos. Contudo, a transformação de Rosalinda assumiu caráter impressionante, passou a não comparecer ao laboratório, onde tantas vezes nos abraçávamos alegremente. Ao vermos colados de êxito nossas pesquisas mais sérias, preferia o cinema ou a estação de repouso em companhia de Eleutério. Veja, começa então a mudar o quadro na casa de Vicente. Rosalinda explica ao marido que gostaria de se afastar do laboratório de pesquisas do seu trabalho, tendo em vista a necessidade de cuidar dos filhos, porque ainda são pequenos. E com esse propósito, começou a aumentar, já que o marido ficava muitas horas ligado ao trabalho, começou a ter uma aproximação muito grande com Eleutério, o irmão de Vicente. Logicamente, aí começou o envolvimento dos dois. Começou, então, os dois a ter um envolvimento na qual ficavam muito mais tempo juntos do que com o próprio marido. Veja o que aconteceu, e é uma historieta, uma narrativa que muitos que estão nos acompanhando neste momento ou já vivenciaram uma história parecida, ou dentro da própria família, tem uma história. Parecida com a que nós estamos estudando. Uma história envolvendo traição, jogo de interesse, usurpar o lugar de uma outra pessoa. Então, realmente, como o nosso querido Sérgio muito bem ponderou, é um capítulo apaixonante de ser estudado, porque Vicente, até o final do livro, vai ser. O amigo que estará em todos os momentos entre André Luiz e Aniceto. Conhecendo um pouquinho da passagem de Vicente na Terra, como ele chegou no mundo espiritual, qual foi a repercussão, vendo toda aquela trama do irmão e da sua esposa tão amada, a reação que ele teve e o trabalho que ele vai desempenhar. De hoje em diante. Então você vê que André Luiz e Vicente estavam no mesmo barco. Ambos haviam deixado a família, ambos haviam deixado filhos pequenos ainda, e ambos se viam com dificuldades desse desenlace que é natural, esta ruptura que houve, sendo que Vicente e André Luiz estão numa dimensão diferente dos seus familiares. É, eu só gostaria, antes de o André voltar a ler, que foram dez anos de casamento, eles estavam dez anos juntos. Não era poucos meses, não eram poucos anos. Dez anos é o suficiente para nós, logicamente, termos um relacionamento e conhecermos bem a pessoa que está ao nosso lado. Vamos ouvir então a continuidade dessa obra fantástica da vida de Vicente. Isso me entristecia bastante, mas eu não poderia desconfiar da conduta de meu irmão fora sempre criterioso em família não obstante ousado e filacioso nas atividades profissionais minha vida doméstica antes tão feliz passou a ser de solidão asas as amarga que eu tentava iludir com o trabalho persistente e honesto ele então se debruçou no trabalho Lógico, começou a perceber algo diferente. Mas, ao mesmo tempo, isso acontece muito conosco. Quando nós vemos alguma coisa errada, preferimos muitas vezes ficar cego. Quantas mães que percebem que os filhos começam a caminhar por um caminho turvo, por um caminho distante, por um caminho perigoso, mas às vezes preferem dizer que aquilo não é verdade porque o filho é o melhor filho do mundo? Ele tinha no irmão. Aquela pessoa que tinha um preceito familiar, tinha um conceito diferente de vida, respeitava a família. Então ele queria, de toda maneira, dentro de si mesmo, entender que aquilo não era real. Era da cabeça dele, não havia nada de mais. Era um respeito mútuo, era um reencontro de dois irmãos. Na cabeça dele, ele tinha essa ideia de que o irmão jamais poderia traí-lo. Já que eles tinham uma base familiar. E nós vamos ver o desenlace, o desfecho desta história. Continua a narrativa. Assim corriam as coisas. Quando o singular transformação me alterou a experiência. Pequena borbulha na fossa nasal que nunca me trouxera incômodos de qualquer natureza. Depois de levemente ferida, tomou caráter de extrema gravidade. Em poucas horas declarou-se a septicemia. Reuniram-se colegas em verdadeira assembleia, junto de meu leito, inúteis, todavia, todos os cuidados, anuladas as melhores expressões de assistência. Compreendi que o fim se aproximava rápido. Rosalinda e Eleutério pareciam consternados, e até hoje guardo a impressão de rever-lhes o olhar ansioso no momento em que a neblina da morte me envolvia os olhos materiais. Veja que coisa interessante que eu acho que vale a pena nós começarmos a entender esse drama. Vamos relembrar que desde quando eles casaram, Vicente e Rosalinda, Rosalinda era sua secretária. Vamos relembrar que Rosalinda sabia manipular produtos químicos. Vamos perceber que ele está narrando para André Luiz que ele teve um problema exatamente na questão do seu nariz, na fossa nasal. De uma pequena ferida, abriu-se essa ferida e acabou levando ao óbito. Veja que coisa interessante. Até aqui, ah, desencarnou. Porque chegou o seu momento, teve uma doença kármica, mas você vai perceber que não foi isso que aconteceu. O drama de Vicente foi muito maior. E ele, no momento ali que ele estava em agonia, ele olhou para os olhos da sua esposa, olhou para os olhos do seu irmão, que parecia consternado com a sua dor, parecia viver aquela dor junto com ele. Mas nós vamos ver algo muito mais grave do que aconteceu nesse triângulo amoroso. Por isso que nós notamos que Vicente afirma para André Luiz que a história de André Luiz era bem mais tranquila do que a dele. E se pararmos para analisar realmente, a companheira de André Luiz foi arranjar um outro companheiro quando André Luiz já havia desencarnado e passado alguns anos, coisa que não ocorreu no caso de Vicente, que nós iremos ver com a leitura neste momento. E o que que o André Luiz para nós, para nós podermos tecer um comentário? Um pouco maior sobre esse drama de Vicente. Vamos ver, André Luiz. Nessa altura, Vicente fez longo estacato, como a fixar reminiscências mais dolorosas, e continuou menos vivaz, depois de algum tempo, de tristes perturbações nas zonas inferiores, quando já me encontrava restabelecido em nosso lar, certifiquei-me de toda a verdade. Voltando ao lar terreno, encontrei a grande surpresa. Rosalinda havia desposado Eleutério em segundas núpcias. Como são idênticas as nossas histórias? Exclamei impressionado. André, é, dá uma pequena pagada porque é interessante. Até então... André Luiz foi ouvindo a narração. E a narração até aqui, logicamente, não dá a entender o que realmente aconteceu. A ponto de André Luiz dizer assim: olha que interessante, as nossas histórias são semelhantes. As nossas esposas tiveram então a segunda núpcia. Elas tiveram o segundo casamento. É tudo igual, é tudo parecido. Só que agora. André Luiz vai perceber que não é tudo igual, não é tudo parecido. André Luiz desencarnou e nós vamos ver em nosso lugar por questões de abuso. Bebia bastante, comia de maneira irregular, a ponto de ter um problema no estômago que o levou à morte, ao óbito. No caso de Vicente não. Nós vamos reparar que não foi isso que aconteceu. Nós vamos reparar e eu vou pedir ao André a ler, para que nós possamos então, aí sim, dar o desfecho verdadeiro do que aconteceu, para você ver o que foi elaborado para a morte de Vicente. Isso é que não, protestou a sorrir e continuou. Outra surpresa me dilacerava o coração. Somente ao regressar ao lar soube que fora vítima de odioso crime meu próprio irmão inspirou a trama sutil e perversa minha mulher e ele apaixonaram-se perdidamente um pelo outro e cederam a tentações inferiores não havia que recorrer ao divórcio e mesmo que a legislação o facultasse constituiria um escândalo o afastamento de Rosalinda para unir-se publicamente ao cunhado, Eleutério lembrou, porém, que possuíamos experiências de laboratório e sugeriu a Rosalinda a ideia de me aplicar determinada cultura microbiana que ele mesmo se incumbiria de obter na primeira oportunidade, a pobre da companheira não vacilou e valendo-se do meu sono descuidado introduziu na minúscula espinha nasal algo ferida ou vírus destruidor que coisa interessante, não é? Aqui André Luiz começa a perceber que isso é um drama. Isso é um problema. Isso é realmente algo que leva uma criatura que não tem as bases no Evangelho do Cristo a revolta. Você imagine, querido amigo que está nos ouvindo, você dormir com uma mulher, ou você, mulher que está nos ouvindo, dormir com um homem, pela qual você jamais imaginaria que ele pudesse, ou que ela pudesse, fazer um atentado contra a sua vida. Separar naquela altura seria um escândalo. Logicamente, essa história deve ser do início do século passado, aonde os costumes familiares ainda eram muito fortes, onde não havia separações. Havia separações de corpos, não separações de lar. Ou seja, era comum, naquela época, o um marido estar num quarto. E a esposa dormir em outro quarto. Era uma separação. O casal vivia separado. Vivia muitas vezes anos e mais anos sem ter uma relação sexual. Havia acabado o casamento, mas morava debaixo do mesmo teto para que a sociedade não pudesse o incriminar. É interessante notar essas questões porque havia também o um escândalo. E o escândalo seria danoso. Para toda a família, tanto para Eleutério, que era um advogado renomado na sua época, quanto também para Rosalinda, que era esposa de um médico bem sucedido, de um cientista. E ele, então, o irmão, elaborou essa trama. Já que você trabalhou com o meu irmão, com essa experiência de cultura microbiana, logicamente ele estudava isso no laboratório e ela acompanhava todos os estudos do marido. Logicamente, imaginamos que ela trabalhou com algo muito forte, porque foi algo que realmente definiu a vida dele com muito pouco tempo. Bastou pingar algumas gotas para que ele viesse a desencarnar em pouco tempo. Então, nós começamos a perceber a, a dificuldade que se tinha nessa época e realmente o drama que esse espírito leva para o mundo espiritual. Continua a narrativa. E aí tem você, o meu caso naturalmente resumido. Eu estava assombrado. E os criminosos? perguntei. Vicente sorriu ligeiramente e informou. Rosalinda e Eleutério vivem aparentemente felizes. São excelentes materialistas, por enquanto, e gozam no mundo transitório grande fortuna amoedada e alto conceito social. Ele nos dá uma ideia de que, logicamente, tanto Vicente já havia meariado condições financeiras bastante avantajada, quanto o próprio Eutério, seu irmão, que também devia ter uma condição financeira muito boa. Na verdade, eles eram um materialistas, na verdade, eles se apaixonaram exatamente por uma vida farta, por uma vida de alegria, por uma vida é, de viver aqui na Terra, é, aproveitando todos os momentos no campo da matéria. Mas eles, logicamente, não têm o um conceito espiritual. E é isso que Vicente dá a entender. Temporariamente, eles estão vivendo felizes. Temporariamente. Porque você vai ver. Mais à frente, o que acontece? Porque nós sabemos que Paulo, na sua primeira epístola, quando diz que o prantio é livre, mas a colheita tornar-se-á obrigatório, não adianta esse crime, tanto Rosalinda quanto Eleutério vão ter que colher. Não tem como, André. É a lei de ação e reação. Não tem como evitar os nossos atos no amanhã. E o interessante é que Vicente já lidava com esta situação de uma maneira mais natural do que André Luiz. Enquanto André Luiz colocava ênfase em falar que a esposa se casou novamente, que esse novo companheiro proibiu-se falar do antigo dono da casa, nós vemos que o caso de Vicente é muito pior. E Vicente não cultuava o sofrimento como André Luiz cultuava. Continua o capítulo, mas. E a justiça indaguei aterrado. Ora oh, André, esclareceu serenamente: tudo vem a seu tempo, tanto no bem quanto no mal. Primeiro a semente, depois os frutos. Percebendo-me, porém, as tristes impressões, Vicente concluiu: Não falemos mais nisto. Aproxima-se a hora da instrução. Atendamos às nossas necessidades essenciais, auxiliando os nossos amados, que ainda permanecem à distância nos círculos terrestres. Não se impressione, a árvore, para produzir, não reclama as folhas mortas. Para nós, atualmente, meu amigo, o mal é simples resultado da ignorância e nada mais. Como é interessante tudo isso, né? Quando André Luiz indaga, e a justiça? A colocação de Vicente é fantástica. Na natureza, primeiro vem a semente, depois vem os frutos. É fantástico tudo isso. Porque a semente é exatamente o que nós fazemos. Os frutos é a consequência da semente. Se você planta um pé de abacaxi, qual é o fruto que você vai colher pela semente que você tem nas mãos? O abacaxi. Interessante quando nós estudamos, por exemplo, uma árvore que é muito comentada no movimento espírita, tendo em vista Chico Xavier, o abacateiro. Quando você vai comer um abacate, você corta ele ao meio e dentro dele tem um caroço, uma coisa aparentemente estranha, sem nenhuma importância. Quando você pega essa semente, quando você lança a terra, e quando você aduba essa terra, quando você tampa essa semente com terra, essa semente se sente agredida, extremamente agredida. E por ela se sentir agredida, ela então solta o seu rebento aquilo que tornar-se-á a árvore, para que ela possa continuar a produzir outros frutos. A natureza é perfeita. Quando olhamos uma borboleta, a sua beleza, as suas cores, a sua candura. Nós não imaginamos o esforço que uma borboleta tem que fazer quando ela se encontra dentro de um casulo. Primeiro tem que arrebentar o casulo para ver a luz. E o casulo é algo extremamente penoso, é algo extremamente rígido. Para o seu tamanho e para as suas forças. Ela sai do casulo cansada, extremamente exausta. E após um pequeno descanso, ao respirar o ar da natureza, ao ver a beleza da criação divina, ela desenvolve as suas asas e num belo momento, ela dá os seus voos para os nossos olhos se encantar com a beleza da criação divina. Tudo tem o seu porquê, no mundo de ação e de reação. Por isso, dentro daquilo que sempre falamos, o nosso passado, o nosso presente e o nosso futuro. Onde André Luiz mesmo, no livro No Mundo Maior, inconsciente, consciente, subconsciente. Hoje vivemos o consciente, que é a colheita do inconsciente, que é buscar o passado para que ele possa vir à tona e para que eu possa quitar os meus débitos. E ao mesmo tempo fazer um novo plantio para que eu possa colher o amanhã. E essa colheita dependerá de minhas ações. É bonito tudo isso, não é, André? É verdade. Este caso Vicente é um caso. Que nós devemos nos atentar, é um caso que nós devemos dar uma importância grande, porque muitas famílias padecem desse sofrimento, das paixões inferiores, levando muitas vezes a complicações inimagináveis, com repercussões para aquela encarnação e para outras que virão. Então, nós todos temos que tomar muito cuidado para não sermos envolvidos numa trama, numa história como nós lemos e estudamos no programa de hoje. Gostaríamos, uma vez mais, de aproveitar a oportunidade, convidar todos os amigos que nos acompanham. A conhecer o estudo que eu e o nosso querido Sérgio apresentou, que foi o livro Nosso Lar. Está na grade de programação da TV a Caminho da Luz, TV e tem uma playlist destinada no canal do YouTube, youtube.com.br. Mande a sua mensagem, colabore conosco, dê a sua sugestão. O e-mail do nosso querido Sérgio é vilarsérgiodez, arroba o nosso é vilarandré2, arroba E também entre em contato conosco através do Facebook. Mande uma solicitação de amizade para o nosso querido Sérgio, procure por Sérgio Vilar, e o meu, curta a minha fanpage André Luiz Querino Vilar. A sua participação é muito importante. Como nós estamos cerrando nosso programa. Eu também queria convidar você para participar todo domingo, às 18 horas, do Evangelho no Lar, na minha casa. Você não precisa vir pessoalmente na minha casa. Você poderá acompanhar pela fanpage do nosso querido André Luiz, que é ali Apenas você curte a fanpage e todo domingo você terá a oportunidade de assistir e ouvir o Evangelho na minha casa. Eu gostaria apenas de encerrar com uma frase, quando o André disse que nós precisamos tomar cuidado... Com os problemas que passamos na Terra. Não precisamos tomar muito cuidado. Precisamos ser cautelosos no sentido de compreender que tudo aquilo que nós temos que passar é necessário para a nossa evolução. Os nossos dramas de ontem, com certeza, irão nos dar hoje a oportunidade de podermos pagar as nossas dívidas. Um beijo, Carinhoso. Que Jesus nos abençoe e até o próximo programa com o quinto capítulo do livro Os Mensageiros. Um abraço e um beijo no coração de todos.